Começou nesta segunda em todo o país a campanha de vacinação contra a paralisia infantil e outras doenças. Buscando aumentar a cobertura vacinal entre crianças e adolescentes, está sendo realizada a campanha nacional de vacinação contra a poliomielite, que reduz o risco da paralisia infantil e de multivacinação. Luiz, de dois anos, veio tomar as gotinhas contra a poliomielite. Para a mamãe Elisângela, a imunização é essencial para proteger o filho. É importante imunizar todas as crianças, né, já que está tendo a campanha, porque a maioria não traz. E quanto mais rápido trouxer melhor. Durante a campanha, a vacinação contra a poliomielite será destinada a crianças de 1 a 4 anos. A multivacinação será destinada a crianças e adolescentes de 0 a 14 anos. Ao todo, estão disponíveis mais de 15 imunizantes. Nós temos ao nascimento, tomar BCG hepatite B, depois, com dois, com quatro meses, tomam quatro tipos de vacinas diferentes. A vacina rotavírus, a pneumo, é, a pentavalente que protege contra cinco doenças, a vacina da polio, com três mesinhos e cinco meses ela toma a meningo C, né? com nove meses, aí depois com seis meses repete doses, né? é, com nove meses recebe a febre amarela, depois com um aninho... Tem reforço de vacina, tem a tríplice viral contra, teste contra três doenças: sarampo, cachombo e rubéola. Né, com um ano e três meses, recebe doses de reforço da polio, né, a DTP. A campanha segue até o dia 9 de setembro. A coordenadora do setor de imunização explica que o Brasil é um dos países com maior risco de reintrodução do vírus da poliomielite. Por isso, a imunização é essencial. O país né, ele está, em, está sendo considerado um país de alto risco da reintrodução do vírus da poliomielite. Né? E a multivacinação: o objetivo é a atualização da caderneta vacinal de todos né? a partir do nascimento. Até 14 anos de idade. De acordo com Márcia Cordeiro, os imunizantes da campanha estão disponíveis em todas as unidades que realizam vacina de rotina. Em caso de dúvida, procure a unidade sua de referência. Caso aquela unidade, por algum motivo, não esteja fazendo né, a vacinação naquele dia porque às vezes o funcionário é, teve algum problema, está de afastado, né? É, lá vai receber a orientação de qual unidade vai procurar né, para fazer essa avaliação vacinal.